começando mais um vídeo deste canal diretamente do carro. E não estamos só com esse carro, estamos também com o carro da frente. Mac e o Dani, irmão da Mac, estão no carro da frente. Eu, Arthur e Manuel, que tá lá atrás dormindo, estamos no carro de trás. Começamos uma aventura que tinha um objetivo, depois tinha outro. E não vamos cumprir nenhum deles, porque é sobre isso a vida real. Quando eu tiver com a Mac, eu conto quais eram os objetivos e o que, que nós estamos indo fazer no fim. Mas a gente vai pra praia. Estamos indo para Ilha Bela, que é uma ilha muito bela. Se você vier pra Ilha Bela, agende a balsa. Ilha Bela, eu falei certo? Falou. Agende a balsa. Gente. Falaram pra gente, agende a balsa. A gente falou, imagina, essa chuva, clima feio, não vai ter fila. Uma hora e meia de espera. Sabe quando você tá em choque? Eu já pensei, será que a gente volta? Mas não tem como. Não vale a pena voltar. E voltar é muito mais longe. Não vale a pena. Aí eu já pensei assim, se a gente pegar um hotel aqui onde a gente tá? Aqui. Mas a gente só tá aí. Aqui, tá, primeiro, rapidinho, vamos lá. Eu falei aqui que a gente ia... Abaixa mais o vidro, eu tô... Desculpa. Que a gente ia contar quais eram os nossos objetivos dessa viagem que não concretizou nada. Nada, então. Primeiro objetivo. Ver baleias. Essa viagem era só pra gente fazer o passeio, pra tentar ver baleias. A gente ia vir. Semana passada, aí o passeio foi cancelado por causa do clima, ondas e tal. Aí a gente falou, bom, vamos semana que vem. Aí se rolar, rolou. Senão a gente tava morrendo na Ilha Bela. Ou seja, foi cancelado de novo. É mais um vlog que vocês estão assistindo. Que não vai ter baleia. Que era pra ter baleia, não vai ter. Mas dessa vai vez... ter uma única baleia. Por favor, mostra. Cadê? Essa aqui, ó. Mas dessa vez, pelo menos a gente não vai estar em alto mar fingindo que vai pegar baleia, entendeu? Aí tudo bem, aí então... Duas horas, olha ali. Aí então eu falo, tudo bem, então o objetivo é vamos pra praia, curtir um dia bonito, aproveitar o tempo. Tá chovendo. Mas eu tenho fé que amanhã vai estar um dia bonito. Coitado. Você acha que não? Mas a praia é que tem... Não, aí poderia ter um terceiro objetivo, descansar. Uma hora e meia na balsa. Não, mas vai ter. A gente vai descansar, a gente vai comer bem. Agora o objetivo virou esse. Comer bem. Tá. Ficar relaxando com o som da natureza, o som do mar. Então, ouvindo o Manuel, som o Manuel vai do dormir mar, lá no seu quarto, então, tá? Pode dormir. Manda ele lá, o Dani cuida. Ouvindo o som do mar rolar, é isso que sobrou pra gente, tá, entendeu? Bom. Podia ter ido pra Santos, que era só uma hora de viagem, o mar ia rolar do mesmo jeito o som. Yeah. Mas não, a gente veio longe aqui. Mas vai render o quê? Um vlog pra esse canal, olha só. Sem baleias. Olha só que raro. A gente tem que ir pro Nordeste, que lá mal chove, a gente vai ter que ir lá. Não, gente, vocês não estão entendendo, eu tenho um novo objetivo na minha vida. É, a temporada das baleias vai até novembro, só que aí a nossa agenda muito atribulada, se a gente fosse deixar pra ir, pra vir pra Ilha Bela em outro momento, só ia dar em outubro. É. E aí pensamos, pô, mas outubro, aí se a gente não conseguir, aí fudeu, acabou a temporada. Então a gente falou, vamos agora. Ah, e por que vocês não desmarcaram pra sempre? Porque o hotel já tava pago e não iam devolver o dinheiro. Beijos. Porque a gente reservou direto no hotel e não no Booking, porque no Booking não tinha o quarto que a gente queria. Enfim, é isso. Mas vai ser bom, vai ser bom. Seguimos aqui na fila da balsa, já vai dar 2 horas. E olha aqui, travessia lenta devido fortes ventos e força da maré. Ou seja, sem chance de baleias, quase 12 horas de viagem pra chegar na Ilha Bela. Olha a emoção. 2 horas depois... Eu não sei se isso é a balsa já, mas pelo menos a cabine de cobrança, entendeu? Não, ainda tem uma fila lá, ó. Eu fui no banheiro ali e falei que tinha mais uma corveta. Antes fosse 2 horas. 2 horas e 15, 20 já quase. 2 horas e 15, é. Por enquanto. Ai, que tristeza. Jesus. Aquilo lá era a fila da fila. Tem mais fila. Mas olha, Mari, antes. Eu tenho fé que ali naquele painel é a balsa. Ali onde tá dizendo travessia lenta, é a balsa. Chegou uma pessoa revoltada aqui, duas pessoas... Não, ele não tá tão revoltado, uma pessoa não, revoltada. Não, gente, se a gente tivesse pegado um voo e ido pro Caribe, ou se a gente tivesse pegado um voo e ido pro Nordeste ver baleia, a gente já tinha chegado, já velho. Tinha. A gente tá indo pra um lugar onde já nem vai ver baleia. Sério? Vai dar 12 horas de viagem. Se não for, belíssima esse lugar, a belíssima ilha. Não, Mac, mesmo se for. Não valeu, né? Desculpa aí, pessoal de Ilha Bela. Não, tem que, deve tem ter que arrumar esquema. Essa balsa, deve pelo amor de Deus. Deve ter algum esquema, não é possível, gente. É, agendar essa e balsa. E em alta temporada? A alta temporada precisa ficar 3 dias? Aqui pra atravessar? Fica 4 horas. Por que vocês fazem isso? Mas pessoal? A gente já tá duas. Já mais? Disse, duas já, e pouco. Já disse a mensagem da minha mãe. Fui para aí no início dos anos 80 e era essa mesma coisa. Não é possível que não deram um jeito nisso ainda. Ela não falou deram, isso? É, não deram, pessoal. Não eu deram, vou a pé, né? Eu vou a pé, tchau. Tchau. Ah, vai nadando, atravessa nadando. A gente Manuel, já teria... Beleza? Tá tranquilo pra você? Eu só quero deixar registrado mais
uma roubada que essa mulher me coloca por causa de baleia. Olha. Eu não obriguei ninguém a vir, não, a pessoa sério, quis juro, vir. Gente, juro, mais eu uma. Eu ia vir sozinha. Eu achei que aquilo lá que eu passei em São Francisco era ruim. Tá sendo pior. Eu ia vir sozinha, tá? Eu ia vir sozinha. Aí ela, ué, mas a gente tentou ver em São Francisco. Cheira aqui esse chulé, cheira esse chulé. Ah, tem que ir, eu tenho que ir junto, bababá. Eu ia vir sozinha, tá? Eu ia vir sozinha com meu irmão. Eu chamei o meu irmão, que aí meu irmão não pode reclamar. Meu irmão pode reclamar, é meu irmão, entendeu? Aí ela falou, não, para, quero ir. Para de falar, é tudo ela mentira, falou, não, tudo quero mentira. Ir, quero levar o Manuel, quero ir com o Arthur, vamos. O Manuel ia ver baleia. Eu demorei 37 anos e não vi nenhuma baleia ainda. Ele, se der sorte, ia ver aos 2 anos. Mas parece que não deu. Não, né? Não deu. Mas ele tem 35 anos ainda pra chegar ao nosso puta patamar, merda. Entendeu? Vocês não sabem o que tá acontecendo agora. A gente tá comprando um bilhete da Mega Sena. É 13 ou 12? Porque a gente concluiu que a gente tá aqui agora, só pode ter sido um sinal. Então, é um sinal pra gente ficar milionária. Vai que a gente perdeu o dia, mas pelo menos a gente vai ganhar milhões de reais. Não, ia ser o melhor vlog da história. Do YouTube. Não fala assim, Mac. Acredita. Não, mas escolhe você as duas, vai. Vai. Ah, não. Não, são as duas primeiras. São as duas tá primeiras. Bom, então tá. Não, não, sai, tu tem que sair, Manuel, sai fora. Obrigada, moço. Obrigada. Tá aí, gente, tá aí. A gente, se a gente perdeu esse dia, a gente pelo menos vai ficar milionário. Era um sinal. Você não acha que era um sinal? Vai. Sobrou um jogo na mão bilhete, dele. Já é bilhete. Bilhete feito. Pronto, bilhete pronto. Sobrou um na mão dele, hein, Dani? Não, não vou pegar, mano. Vou vamos apostar com duas, porque três ia ficar muito, entendeu? Muito, muito fácil. Muito, é, um tiro muito certeiro. É, melhor ir com duas. Manuel, o que você acha? A gente vai ganhar? Obrigada. Vai, o Manuel vai falar, a gente vai ganhar. Eu vou pagar um milho, irmão. Se a gente ganhar, vai, eu vou pagar vai, um milho vai. Aqui pra tudo. Milho do Bahia. Milhão. Milho do Bahia. Meu Deus, pessoal. Acho que já. Quantas horas, Dani? Aí chegou 4h30, que horas são? 19h20. 4h30, 5h30, 6h30, 3 horas. Ainda vai ser mais lenta a travessia, porque o mar está uma loucura. Eles não escreveram isso, mas é isso que eles quiseram dizer. Quero ver o tamanho dessa balsa. Se não couber... Juro, se não couber 3 carros nessa balsa... Vamos nadando. A gente vai ter um carro ali direto e já era. Gente, olha, ela tá ali. É verdade dessa vez. Tem que ir aqui? Ou é na outra? Obrigada, moço. É o guerreirão? Meu Deus, eu não tô acreditando que a gente tá na balsa mesmo. We are the champion, my friend. Gente, como vocês se sentem? Eu não sei, eu tô assim. Poucas coisas te deixaram tão emocionada. Tão emocionada. Né? É quase como ver uma baleia nessa balsa. Pra mim, olha aqui, isso aqui vale mais que uma baleia, entendeu? A gente tava se perguntando por que as pessoas ficam nessa fila, né? E aí, como a gente tá traumatizada, eu fui já comprar, agendar a balsa pro domingo, que é o dia que a gente volta. Custa R$28 a balsa normal, se você quiser perder seu tempo e ficar na fila. Pra agendar, é, final de semana. Hoje é 19. Pra agendar, R$98. Então você paga pela sua sanidade, entendeu? Você paga pelo seu tempo, pela sua sanidade, pela saúde mental, pelo bem-estar seu e da sua família. Eu pagaria, todo o dinheiro que a gente vai ganhar na Mega Sena amanhã, eu pagaria pra não pegar essa fila de novo. Olha o mar, olha que belíssimo. Olha, um cruzeiro Disney aqui. Ela está andando! Ela está andando! Manuel, ela está andando, cara! Por enquanto, apenas um lugar normal, porque de noite não dá pra ver nada, né? Mas vamos chegar no hotel, estamos pertinho do hotel já. Chegamos no nosso hotel.
Chegamos, pessoal. Tema da vitória, o momento. Olha lá, hein? Vamos fazer o tour, então, pelo quarto família, que é o quarto meu e do meu irmão. Olha só, tem duas camas grandes, uma TV passando o dono do lar. O dono do lar, sabe o nome disso? Tá escrito aqui, hashtag o dono do lar. Um frigobar que tem cerveja, que o Dani já perguntou. Uma varanda que tem vista para o mar, porém não nesse momento, né? Porque só tem vista para um preto. Né? Mas deve ter uma luz aqui que vai ajudar bastante. Será? A gente, que eu vou procurar. Não tem, não tem nada no teto. Aqui, ó. Ah, tem, peraí. Por enquanto, um pouco de mosquito. Aí, nossa, ajudou muito, gente. Agora dá pra ver o mar. Ó, olha lá. Agora deu pra ver o mar, hein? Tá, uma varandinha agradável. Que amanhã vai estar mais agradável ainda. Aí aqui o banheiro. Eu não vi ainda, deixa eu ver. Cadê? Ah, aqui. Gente, o banheiro é gigantesco. Olha aqui a privada. Meu Deus, Dani, é muito grande. Sauna? Não, é um box. Tipo, totalmente isolado. Olha o tamanho desse box. O box é gigante. Olha aqui, tem uma mesa no banheiro. Não, aí tem a cabine da privada. E aqui, ó. A gente ia ter 3 dias nesse lugar, agora praticamente a gente vai ter um só. Que isso? O cara falou que a balsa hoje parou por causa do vento, por isso que acumulou o atraso. Agora eu vou lá mostrar o quarto da família. Não, da família é esse, o quarto do casal e estacionar meu carro. E aí vou aproveitar e mostrar aqui a área comum, que tem uma academia muito vintage no hotel, que fica do lado da mesa de sinuca. Tem uma galera muito animada ali. Mas olha essa academia, que coisa mais vintage. É para ETs malharem. Ó, academia. E aí ao lado a mesa de sinuca. Ali tem uma galera que grita bastante. Na área de convivência. Agora eu quero achar o quarto deles. Eu não sei. Ah, tá aqui, ó. O quarto de vocês é lá em cima, é isso? Vamos lá, então. Vim fazer o tour do quarto do casal. Do casal e da criança. Também tá passando o dono do lar aqui, olha lá. Uma camona e o banheiro. Não, gente, nosso banheiro é gigantesco. Não, mas é muito maior o nosso. Gente, a situação na Ilha Bela com mosquitos é tensa. E dizem os ilhabelenses. Como chama quem é de Ilha Bela? Ilhas? Os caiçaras dizem que tem que ter este repelente, que é o citroilha. Não adianta vir com off aqui, os mosquitos não respeitam, entendeu? Então a gente comprou no Mercado Livre, mas tava vendendo na fila da balsa, por exemplo. E ele tem um cheiro de citronela perfeito. Eu amo cheiro de citronela, fala. Quer falar alguma coisa sobre mosquito? O mosquito aqui é o seguinte, chegou com off, o mosquito fala assim: ih, lá vem mais uns otários de off. Comidinha pra nós, jantar. É, a gente saiu. Olha lá, olha lá, o castelo da Disney. Pra ir no centrinho da Ilha Bela. Já começa a vir. Ai, meu Deus. Onde está tendo... Aqui quem tem... Como é que fala? A pessoa que tem... Tem o quê? Que passa mal com imagens balançando. Ah, mas aí ela toma um draminha antes de ver o vídeo, pô. Eu tô no carro balançando. Não, então coloca. Olha, tem um castelo. Cadê e fora? Parece da novela. É da novela da Lala Manuelinha. É. A gente tá indo no Festival do Camarão. É meu sonho, né? Eu vim mesmo pra ir no Festival do Camarão. Que a gente nem sabia que tava rolando. Deixa eu ver. Mostra sua bolsa no vídeo. Deixa eu ver. Papá, papá. Olha lá, mostra sua bolsa. Deixa eu ver. Ah, o que tem aí dentro? Vento. Todos os documentos. Vento. Que ele precisa. Vamos? Vai, vamos. A gente parou num estacionamento pra não ficar procurando vaga, porque ninguém aguenta mais ficar no carro. E aí, vamos ver o que tem aqui. Parece que o Festival do Camarão é aqui nesse lugar, mas tem várias coisas pra ver por aqui. Olha ele aqui, ó. 27º Festival do Camarão de Ilha Bela. Meu Deus, é meu sonho ir num Festival do Camarão. Deve ter camarão de todos os jeitos possíveis. Um tipo de festival pra ir seria um camarão. Que Lollapalooza o quê, pessoal? Total! Que isso? Gente, parece Time Out Market de Lisboa. Meu Deus, cada lugar é... Barquinha de camarão, mini pizza de camarão, vamos ver. Ó, oh, é o Pirata Burger. Bolinho... Bolinho bechamel. Cadê? Ah! Pera. É o primeiro, vamos dar a volta completa. Não tem dúvida? Já tô... Ah, eu quero ver o que mais tem. Vai pegando aí, pega aí, ué. Mas então a gente vai comer aqui? Ah, vamos, pô. Ah, deixa eu ver, vamos ver.
Mano, é tipo... Tá aqui. Tem um monte de bilhete. Tá aqui. Gente, peraí, tá muito escuro. Vamos lá. Não, tô tipo... Temos hambúrguer, coxinha de camarão. Camarão coconut, casquinha de camarão. Viana. Camarão pastorela. Espaço tangará, croquete de camarão. Meu Deus, a surra de camarão. Ceviche de camarão, risotinho de camarão, mini pizza de camarão. Eu quero uma coxinha de camarão, acho que eu nunca comi uma coxinha de camarão. Pessoal, tem dinheirinhos do Festival do Camarão, olha lá. Falaram pra gente que a gente tinha que comer a casquinha de camarão deste lugar chamado Viana. Então vamos comer. Quebrou o mato, mas a gente conseguiu. Obrigada. Olha, tem mini camarãozinhos. Ah, não tem como ser ruim, né? Mas é incrível. Boa pra caramba. Boa? Vamos ver, mais uma nota. Quem já comeu aí? A Carol da Garofa, na frente, tá vendo as câmeras? Nossa, bom pra caralho. Bom, né? Barquinha de camarão. É na massinha de pizza, tá? É muito bom. É melhor que a casquinha? É melhor que a casquinha? É tão boa quanto? Deixa eu ver. Pizza. É a massinha de pizza. Oh. Dá a caipirinha pra Carol experimentar. Não, não pra mim. Tá boa? A caipirinha tá fenômeno. Não sei. Segura aí. Gente, esse lugar aqui eu tô achando muito vibes. Vibes. Tem uns Buda, sabe? Umas coisas de pedra, energética. Ai, mano, que olho! Ah! Olha o tamanduá. É o tamanduá? É, o tamanduá ali. Que fofinho. Olha aqui uma loja da Crocs. Você não leu? Eu li, eu li. Matilly Beans, coisa que só tem na Ilha Bela, gente. Havaianas. Já que a gente veio até aqui, até a Ilha Bela, quase 12 horas de viagem, eu tinha que ver o que eu vim aqui ver. E chegou a hora. Ela. Não só tô vendo, como posso passar a mão nessa cauda de baleia. É isso, é o que tem pra hoje. Quando elas estão afim, quando o clima tá bom. 1988, 2018, aí, a baleia. 30 anos depois, olha aqui. Vários baleia facts aqui. Não contentes com o Festival do Camarão, a gente veio comer na Ilha do Camarão. A gente precisa de mais camarão. Eu amo, sabe o que eu amo? A ilustra de camarão desse lugar. Olha ali no neon. Vem, deixa eu ver. É um camarão dançante? Ah, ele tá com joia. Ah. Olha aqui, tem quatro cozinhas aqui. Cozinha, tá tocando crioulo ao vivo. Tem cozinha caiçara, japonesa, parrilha e pizza. Acabamos comendo uma pizza de camarão lá no restaurante, que a gente esqueceu de filmar porque chegou a Emanuel, muita fome, todo mundo comeu. E aí viemos pro hotel pra descansar depois dessa viagem longa, né? Agora estou aqui deitada em minha cama já, quase meia-noite. E aí amanhã a gente vai acordar cedo pra tentar aproveitar mais a ilha, né? Porque vai ser o nosso único dia inteiro aqui, de verdade. A gente achou que hoje a gente ia ter um meio-dia aqui, não teve. Amanhã é o dia inteiro. E aí domingo agora a gente tá traumatizada do tempo da fila. Então a gente vai embora. Compramos, marcamos horário e tal. E vamos embora um pouco mais cedo do que a gente tinha planejado, né? Então é isso. Boa noite. Não senti nenhuma picada ainda. A Carol já sentiu algumas picadas. Pra mim esse troilha tá funcionando. É uma bela vista mesmo. Agora de dia. Mas está nubladão. Nossa, olha, ainda tem uma natureza na varandinha. Que não dava pra ver de noite. Ai, o banheiro! O box! Dá pra natureza. Nossa, não tinha reparado mesmo. Peraí, agora eu vou ver o box. Olha! Aí sim. Olha só o nosso hotel de manhã. Ó. Ah. Ah, se tivesse um solzão, imagina. Tô indo encontrar a família pra tomar café da manhã. Café da manhã, bar e piscina. Diz que é por aqui. Nossa, só tem umas mesinhas fora. Que lindo. Olha, tem uma piscininha natural ali. Parece que é uma piscininha natural. Deve estar gelada pra porra. A família ainda não chegou.
Achei que eu já tava atrasada. Vou aproveitar pra ver lá se a água é gelada, então. Ah, é uma delícia aqui. Vistão pro mar. Vamos ver. Muito gelada. Muito, socorro. Ai, não dá. Mas a piscina tá quentinha. Ou deve tá quentinha porque meu pé tá gelado, né? Pode ser também. Pessoal, ai, o café da manhã de hotel, né? Olha aqui. Olha aqui, olha aqui. Tem, aqui tem bolos, aqui tem pães, ali tem coisas. E aí você ainda pode pedir coisas, entendeu? Nossa senhora. Ai, a gente já comeu. Tá todo mundo aqui, olha. Olha lá, olha lá, olha lá. Cadê o Dani? Bom dia. E agora parece que partiu praia, né? Dia lindo. Não, gente, tá um sol, uma coisa assim. Olha, olha esse céu azul. O que, que você tá fazendo aí? Fala oi. Figuinhas. Ele fez um penteado no meu. Ficou cabelo. Lindo, Mac. Nossa, valorizou sua beleza real. Olha lá. Vai. Isso, engordura minha lente. Engordura a lente. É. Faz mais, mais. Você acha que eu devia usar o cabelo pro outro lado, é isso? O que você tá fazendo? Tá se vendo! Olha aqui, enquanto o casal joga frescobol, a plateia assiste. Estamos na Praia Grande. Não a cidade Praia Grande. É, a Praia Grande de Ilhabela. Olha os caras andando de canoa, moça. Ah, eles mudaram de lado. Ah, não, tá cada um pro lado? Não, eles vão todos pra um lado e muda. A última tá do outro lado. Acho que é freestyle, freestyle. Deixa eu ver esse movimento. Nossa, é muito difícil. Nossa, deve doer muito o braço. Vocês viram eu e a Maki jogando tênis de praia? Beach tênis? O verdadeiro beach tênis, que não é em São Paulo. Agora a gente pegou o carro e tá indo pra uma outra praia, que chama Praia do Sino. Fica mais ou menos a uns 30 minutos da praia que a gente tava. E a gente vai ficar conhecendo praias nesse dia nublado, de chuva. É isso o nosso rolê. Até dar fome, aí a gente vai comer. Aí talvez a gente vá na piscina do hotel, não sei, quem sabe. Aí depois vai dar mais fome, a gente come mais. E é isso, ó, a vista tá bonita aqui, ó. Praia do... Gleng, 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 gleng. Sabe por que chama Praia do Sino? Porque diz que tem umas pedras lá que se você bate na pedra, ela faz barulho de sino. Vamos bater nelas? Não sei como uma pedra pode fazer barulho de sino, mas faz. Vamos bater nelas ou não? Vamos, é. Vamos só deixar na lenda, dando imaginário. Ah, não, eu quero testar. Olha que casinha linda. Muitos coqueiros agora no caminho. Tem a foto dos chefes lá do Festival do Camarão e aí o prato de cada um. Ó, o chefe Giuseppe. Giuseppe Grillo, galo. Bugou, né? Gente, tá rolando uma despedida de solteiro ali naquele barco. Olha lá, a noiva. Só que elas estão, tipo, muito perto da areia. Olha aqui, olha aqui, a gente tem cadeira. Não, gente, tô muito emocionada. Tem o garçom ali, vem ó. Aqui, ó. O garçom vem caso, aqui. Caso você queira ali, ó, remar também. Também dá. Só caso você queira fazer a despedida de solteiro, dá também dá. Gente aqui, ó. É, o nosso frescobol ficou pra depois, mas tudo bem. Você mostrou o curativo do Manuel? Deixa eu ver. O Manuel ralou o joelho, aí ele, ó. Nossa, curativo, é uma filho. Sobreposição de curativo. De curativo, velho. É do Baby Shark tu-tu-ru-ru-tu-ru, Baby Shark tu-tu-ru-ru. Faz igual o dentinho do tubarão, como que é? Yeah. Como é o nome do restaurante? Chama restaurante Pedra do Sino. Olha, que emoção. Gente, tem tudo. Gente, eu quero isso. Isso? Ah, uma sobremesa. Olha, caipirinha. Vinhos, manda uma vinhos. Caipirinha. Pera na areia. Caipirinha. Água de coco. A cervejinha. Morango com cachaça. É a sua? Abacaxi. Não. Maracujá. Maracujá com cachaça. Água na areia. Olha aqui, ó.
Tem a placa As Pedras Que Cantam. Peraí, eu vou lá. As Pedras Que Cantam, Pedra do Sino, de onde vêm os blocos da praia? Por que a Pedra do Sino toca? Vou deixar vocês lerem. Tá, mas é como faz? Aquelas que saem batendo. Eu não sei quais são as pedras. Qual é a pedra que canta? Essa não canta. Os blocos como se encontram hoje. Ah! Será que são aquelas do meio? Aí ferrou. Aí tem que ir pelo mar. Meu Deus, tem que voltar no tempo pra entender. 80 milhões de anos atrás. Nesta época existiam pequenos vulcões na região. Nos locais em que hoje estão os três pontos mais altos da Ilhabela. Meu Deus! Eu vou bater em todas as pedras do caminho pra ver qual que é. Porque são muitas. Aqui, ó, a vista tá bem parecida. Olha daqui, ó. Aquela pedra ali apoiada que a gente viu. Ali, então. É, pode ser aí embaixo. Ah, não dá, então. Fica só na imaginação. Mas é bonito. Até cair aqui, ó. Aonde? Ali na ladeira. Naquela... Tá naquela... Naquela ponte, você vai lá? É. É melhor. Faz ali. O Arthur vai lá se arriscar por esse vlog, vamos ver. Melhor não. Tem umas barreiras. Deixa pra lá, fica aí, a gente procura um vídeo na internet e bota das pedras fazendo barulho, é isso. A vista dessa praia desse lado aqui é bem bonita, olha. Imagina se tivesse um solzão assim, um céu azul. O garçom aqui falou pra gente qual é a pedra, agora a gente vai lá. Manuel, tem que pegar uma pedrinha aqui e bater. O que aconteceu? Não, nada, a gente achou que a gente não conseguia chegar na pedra que fazia o barulho mesmo, entendeu? Vocês nem bateram em nenhuma? Eu bati em várias, nenhuma fez barulho de nada. Mas eu bati com a mão também, eu não bati com uma outra pedrinha. Então, bora. Tem que ir até o final do deck, ele falou. É a última pedra, o deck acaba nela. Ah, olha lá. Aqui tem até pessoas. Mano, mas não vai fazer, não vai tocar o sino, Max. Mas acho que é uma mentira. Uma lenda. Ah, caraca. Essa pedra. Mas onde que ele arranjou uma pedrinha? Espera aí. Onde você tá indo? Ah, você vai pegar uma pedra aí, você não vai alcançar. Meu Deus. Ele vai pegar com o dedão, olha. Olha lá. É o nosso Chris Angel. Pegou? É. Olha lá. Olha lá. Vamos ver, hein? Vai lá. Dá a pedra pra ele. Aqui não, hein? É lá. Mas o problema é que chegar lá, eu não sou capaz. Vai lá, vai lá. Marques, nem fudendo. Não. É, faz um pouco. Pô, é tipo uma vibração. Se descer aqui, parece que ela é oca. Aquela pedra ali, ela faz bastante barulho. Ela faz? É, se descer aqui. Mas aí eu vou arriscar minha vida? Não vou, entendeu? Meu Deus, você acha que você vai morrer de descer aqui? Ah, eu vou. É fácil. Faz mesmo, faz. Tá, faz. Tá comprovado. Tá comprovado, tá comprovado. Ah. Oi? Deu certo? Imagina, passa uma baleia. Era essa aqui, ó. É. Olha. Será que ela é oca? Isso não, é tem a explicação ali. Ah. Quem disse que não teria baleia nesse vlog tava enganado, entendeu? É muita emoção, né? É muita emoção. E a gente não precisou nem ir pra ela tomar, nem tomar Dramin. Não precisamos tomar Dramin. Não, e assim, ela tá na pose perfeita. Ela tá na pose perfeita. Ela tá na pose perfeita. Sua vida, Max, sua vida era pra você chegar nesse momento. Era? Não, sabe. Finalmente eu consegui, entendeu? Olha lá, mostra ela. Olha ela ali. Se eu puder abraçar ela, Max, não é só eu vou assim. Eu vou abraçar. Olha, olha essa imagem, pessoal. Vocês demoraram anos pra ver. Ela demorou 30 e quantos? 7? 37 anos, ó, pra viver essa imagem. Olha lá. Olha lá. Que lindo. Que cena linda. E aí, como você tá se sentindo? Que mais emocionante do que eu imaginei com você. A textura é totalmente diferente do que eu imaginei. Tá? Nem é uma resinona. Louca. Eu achei que a baleia tinha coisa... Vê se ela faz barulho de sino. Tem que ter uma pedrinha.
Aí cai, né, a nadadeira. Nosso almoço vai ser aqui na Prainha do Julião. Esse restaurante que fica na Praia do Julião, que eu não sei se o restaurante é por causa do nome da praia ou a praia é por causa do nome do dono do restaurante, ó. Prainha do Julião. Ai, você acha que o nome da praia é por causa do dono do restaurante ou o restaurante chama Julião porque o nome da praia já era Julião? Não, o restaurante, ah, o nome da praia já era Julião. Quem descobriu a praia devia ser o Julião. Mas será que o nome dele... Então, mas o nome do dono do restaurante é Julião? Essa que é a minha dúvida. Ou é uma pessoa aleatória? Eu vou apurar. Eu vou apurar isso aí. Olha aqui, ó, na Veja Comer e Beber. Ó, teve um show da Nana Caymmi. Vem comigo. Em 1898, o comerciante caiçara Benedito Julião dos Santos construiu uma casa na parte sul de Ilhabela, bem afastada do centro da cidade. Viveu ali por muitos anos, plantou mandioca, cana e até montou um engenho de cachaça. Antes de morrer, Julião dividiu o terreno em 10 pedaços, com os quais presenteou seus 10 filhos. Ah, que paizão! O lugar acabou sendo batizado mais tarde de Praia do Julião. Então, tá, mas o restaurante não é do Julião, não é... Mas cadê o nome do restaurante? O Geraldo do Julião, pai de Ana, encarrega-se da trilha sonora... Não, opa, tá na família o restaurante. Tá na família, olha lá. Um lugar muito agradável. Oi. Você é o Julião, galera. Você é o Julião. Olha, dá pra comer aqui? Acho que a gente pode ficar um pouco aqui embaixo e depois nossa, subir, não sei. Aqui é o esquema. Aqui é o esquema, hein? Olha o Julião. Pessoal, é assim, ó, sentou no lugar, retoca o cetroilha, entendeu? Sentou, retoca. Sempre protegida. Olha o drink maduro dela. Raspadinha de groselha. Tá boa? Eu falei com leite condensado, né? Claro, né? Tá, gostinho de infância. Aqui temos uma limonada frozen de coco do meu irmão com cachaça. E o que você pediu pra você? Igual essa, só que sem álcool, só que não chegou ainda. Olha esta casquinha de camarão. É uma cascaça. Nossa, gente, que é isso? Uma cascaça de camarão. A Carol passou por cima, viu? Foda? É, ela me humilhou. A gente tava jogando dobro e eu fui humilhada. As casquinhas daqui são muito apimentadas. Que delícia. Não é muito apimentado pra ele? Não. Volta atrás. É. Ah, Jesus. Meu Deus, Dani. Muito obrigada. Sim, olha que tem farofinha. Pessoal, olá. O Dani ganhou demais. Não, mas o nosso não. Também tá aberto. Não, todos são abertos. Polvo com arroz e batatinha. Gente, bom apetite. Obrigada. Muito. Posso desmanchar? Bobó de camarão, bobozinho. E o meu é um... espaguete com frutos no mar. Pra isso aqui, eu só tenho isso aqui pra dizer, ó. Namastê. Experimentar? Você experimentar, ué. Você quer farofinha? Dele que ele vai comer ali bem. Uma coquinha. A batatinha especial? Tá. E aí? Foi... E aqui? Eu quero comer. Vou dar a primeira aqui, ó. Ah, tá. Entusiasta de quê? Entusiasta de comida. Tipo, eu me emociono fácil. A gente também. Pô, polvo sempre é bom, mano. Mas caralho. Ó, a farofinha. Olha o... E a cera do Woody ali em cima da toalha. Tá feliz, ó. Tira a foto aqui, Mari. Lindo! A gente tá sentado na praia. Não, é vídeo! Ai, cara! Vou até tirar uma foto do vídeo. A gente veio comer a sobremesa na praia, né? Não perdi, não. Que é o quê? Cadê? Mostra aí. É pavê de paçoca. Deixa eu ver se tá bonita. Não, é óbvio. Vai, experimenta, então. Eu tô tomando cerveja, vai ficar ruim. Então eu vou comer. Barriga no chão, vai. Barriga no chão. Limpa. Vai, agora deita. Vai. Vai! Tô aqui me sujando toda. Vai! Você consegue fazer, filho? Gente, mostra. É isso. Vai. Agora faz. Não, faz igual você fez, filho. Vamos assim, fazer? Então? Vamos assim, então. Vai. Ó. Relaxa. Limpa. Então vamos alongar. Assim? Então vai. Vamos? Sequência de fotos da minha vida, vai. Sério. Isso!
Agora, Manu! Manu! Agora, essa mão aqui, ó, presta atenção. A gente vai botar no pé aqui, ó. Vai. E essa aqui vai lá em cima, vai. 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 Vai, e olha pra cima. Vai. Vai, ó. Aê! Isso! Essa é difícil, é uma pose difícil. Pro outro lado. Ó, pro outro lado, Manu. Pro outro lado. Vem cá agora, ó. Cansou, faz aula. A gente tá aqui, ó. Carol e Arthur foram dar banho no Manuel. E a gente tá sentado aqui na beira da piscina. Porém, tá gelada. Que isso? Tá vendo o Reels da Carol? Porém, está gelada, sabe? Aí. Não sei se vale a pena entrar. Mas tá gostoso. Não, entrar não vale a pena. Não, não vale, não vale. A perninha na beira. A perninha tá de boa. A gente voltou pro centrinho. Nossa, tô passada. Aqui é uma loja da Carmin, no caso, mas. Olha lá, o pescador ali, ó, a boia fluorescente. Tá fluorescente, ela tá acesa, né? É uma luz. Ah, é uma luz, é verdade. Tem um pier. O pier até breve, chama. Pier até breve. E aí a molecada pescando. Olha o Manuel, loucão. E aí, Manuel? Uau! Gente, deve ser a loja da Carmin mais legal que tem, porque assim, fica na água. Olha. Placar agora. Passou pra próxima? Vamos ver. Acho que ela vazou. Será que passa de nível? Não, acho que é uma mão só. Next stage! A gente passou, Mark! Minhas pernas estão doendo, de verdade. Agora eu tô aqui ao ritmo. Vai, filho, você. Entra lá, filho, mano. Fazer exercício. Olha lá, tá fazendo yoga. Fez yoga durante a tarde. Ainda bem. Pelo amor de Deus, se fosse outra fase, não ia dar. Agora um joguinho. Pô, na mesma cesta os dois? Pra economizar, né? Vem aqui, filho. Deixa só o Dani utilizar na pegada. Aí sim, ó. Não ficou. Não ficou.
Tem muita coisa acontecendo pra filmar aqui, ó. Enquanto eles jogam basquete lá. Eu não sei nem que lugar a gente tá. Meu filho! Que meu lugar filho. É esse? Manuel, ele quer dançar. Vai! Ti-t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 i. Gente, esse aqui é o verdadeiro jogo Caiçara. O esmaga-dengue. Olha aqui. Pneu. Manuel, vem jogar esmaga-dengue. Eu não sei como joga, mas eu amei o Aedes aegypti, ó. Se fudeu, Aedes. Esmaga-dengue, aperta aqui, ó. Vai, esmaga-dengue, esmaga-dengue. Agora, onde é que a gente tá? Nesse lugar aqui, ó. HB Playhouse Burger and Steak. E tem açaí também. Muito simpático. Tem um brigadeiraço aqui, ó. Nossa, a última refeição na Ilha Bela neste dia. Chuvoso hoje. Vai ser no restaurante do nosso próprio hotel, que chama Micaela, que é muito bem recomendado, inclusive por Renata Vanzetto, que é a chefe maravilhosa, que é da Ilha Bela, que começou, né? O primeiro restaurante dela é daqui na Ilha Bela. E aí eu li uma matéria dela recomendando vários restaurantes daqui, e um deles era o Micaela. Então vamos lá, Carol, Arthur e Manuel já estão lá. E a gente tá indo encontrar, já fizemos check-out. E aí depois daqui a gente vai embora, marcamos horário na balsa. Comer mais um pouquinho, né? Comer mais um pouquinho. No fim foi uma viagem só de comer, é isso. Já marcamos horário na balsa. Pode atrasar de qualquer forma, né? Porque se o mar tiver, né? Mas o horário tá marcado. A gente vai passar na frente naquela fila, pelo amor de Deus. Olha que lugar gostoso. Se tivesse um sol, tá gostoso mesmo assim, né? Mas imagina aqui, ó. A Carol tá ali num dia belíssimo. Imagina isso aqui num dia belíssimo. Olha que vista. Ilha belíssima. Porém tá feio o tempo. Já viu o menu, bom? Já vi o menu, já tem umas coisas aí que eu quero pedir. E tem, sabe o que, pro Manuel? Arroz, feijão e picada. Belíssimo. Nossa, o bagulho de picada é de abacate. De abacate, ombro então, de abacate. Eu gosto muito de atum, vai. É um quibe cru de atum. Na manteiga, ou com a carne. É, parece quibe cru de carne. Sério? É, tá misturado com trigo, né? Porque o trigo... É que a gente faz quibe vegetariano, já parece quibe, porque o quibe... Mano, parece um quibe cru de carne. O molinho é bem... Sem emoção, sem emoção. Gostoso. Sem emoção. É gostoso. Sem emoção, porém sem emoção. Mas eu achei que ia ser diferentão, não é diferentão, sabe? É feito pra ser assim, mano. Você vai experimentar? Não. Ah, sim. Bom, né? Não tem gosto de atum, então acho que você não vai desgostar. Ah, não gosto de atum? Não. Desgostou? É. Ai, que delícia. Ah, veio um pãozinho, pô. Ufa. Que pariu, agora veio. Você tá bonito. Tá, é? Tá. Foi mal, pessoal. Uma torrada ou pãozinho? Só tô fazendo azeite no pão aqui. O pão tá melhor. O pão tá melhor? Experimenta, vai. Vocês dois agora. Não peguei hortelã também. É, então eu quero pegar isso aqui. Bom. Sério? Mas não parece quibe cru normal? Parece quibe cru... Não. Não tem gosto de atum. Não, ele não é igual quibe cru normal, mas não tem gosto de atum. Uma consistência diferente. Bom. É. E o negocinho de abacate é smooth. O quê? Tipo, suavinho assim. O Arthur tá fazendo um... sanduichinho, é. uma prosqueta. Bom, bom. Oh, claro. É porque você não gosta de atum. É, aí vocês estão se perguntando, cadê o Manuel, né? Ah, gente, ele foi dar um rolê na praia, entendeu? Com os amigos dele. Mentira. Olha aqui. Como é bom ser criança, né? Olha lá. Olha lá. E aí a gente faz o quê? Aproveita e almoça. Aqui é um pastel de camarão com calabresa. Nossa, né? Esse aqui, mas... pessoal. Eu vou comer sem pimenta, hein? Olha, mas a pimentinha faz a diferença. Bom? Tá muito quente? Tá, caralho. Eu amo bagulho de... E a linguiça e o camarão são duas coisas que você não vou misturar. Não vou fazer junto no pão. Temos aqui um prato muito Belém do Pará. E Manaus, norte, né, em geral. Peixe frito com açaí. Vai, Dani. Peraí, eu até vou fazer um negócio aqui. Também tem, sempre tem que ter um limãozinho no peixe pra nada. Estranho. Mas é um negócio esquisito para o paladar. O peixe tá bom pra caralho, tá bem torradinho. E o açaí, pra mim ele tá o açaí mais que o açaí que a gente tá acostumado mesmo. Não acho que é o açaí salgado lá do norte. Não é, tá quase o açaí daqui.
Não? Gostaram? Não combinou, não ornou. Eu achei gostoso, mas não tá o açaí. Fala, você tá ofendendo toda uma cultura, região do Brasil. Toda uma região do Brasil. Não é. Falou não ornou. Tem mais pastel. Vamos terminar este vlog de Ilhabela antes de pegar a balsa com hora marcada. Comendo um manjar de cupuaçu. Tá muito norte, assim. Com calda de caramelo de rapadura. Ó, pessoal, não sei, não consegui sentir aí. Cupuaçu, né? Não teve baleia, né, Mac? Mas... mais um vlog sem baleia desse canal. Quando que será que a gente vai filmar sem baleia? Não sei, não tem como saber, mas... a gente vai continuar na busca. Um mas beijo. Comemos bem. Comemos bem. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.